Estamos online, mais uma aulinha de química e química orgânica, né? Porque é uma coisa assim terapêutica na nossa vida, é a química orgânica, né? Yes. Mas agora presta atenção comigo, ó. Olha o nosso cronograma. Funções orgânicas nitrogenadas. A gente saiu, lembra? A última aula a gente fechou as funções orgânicas oxigenadas, são aquelas que têm os oxigênios. Então hoje a gente vai focar nas orgânicas nitrogenadas, que são aquelas que têm nitrogênio. Existem mais funções do que a gente analisa na nossa aula de hoje, mas não se preocupe que essas funções, que a nomenclatura é menos exigida, que a identificação é menos exigida, a gente vai olhar no momento certo. Por exemplo, tem uma função chamada nitrocomposto que aparece mais na parte de reações. Então aí quando a gente entrar em reações, a gente entra nessa função, tá? Então eu tô te dando só um exemplo, mas existem outras que nem a nível médio mesmo, né? Na escola a gente estuda, tá? Existem mais funções do que a gente vê na escola, acredite se quiser, tá bom? Então agora são as funções orgânicas nitrogenadas, mas antes de começar a aula, você já sabe o que eu vou te falar para você seguir a gente nas redes sociais, para você ativar o sininho, para você não esquecer das nossas aulas. Eu particularmente acho que você que tá aqui com a gente todo dia, dificilmente isso vai acontecer. Exato. Mas vai que, né, Pedro? Uhum. Então, para garantir, a gente já ativa o sininho aí, segue também o canal no YouTube, mais algum lugar, Pedro, precisa seguir? Não, Instagram, Facebook e só para falar, mesmo sendo feriado, você aproveitar, né, aí tiramente, você tá aqui estudando com a gente. Exatamente, você vê que a gente não para, né? Exato. Aqui o ritmo é intenso, tá bom? Então vamos começar, né, na nossa aula de hoje, que é a aula de funções orgânicas nitrogenadas, e nós vamos ver duas funções que são super importantes. Eu não sei mensurar para vocês a importância dessas funções, porque em todo canto você vê aparecendo. São funções muito comuns, até mesmo no nosso dia a dia. Você já tá vendo um peixe aqui, né? Já já você vai entender por quê. Então a gente começa sempre com as aminas, né? Que são funções que são derivadas da amônia. E aí eu vou te mostrar e vou classificar juntinho com você no quadro. São funções derivadas da amônia, que você não precisa decorar agora quem é. Eu coloquei aqui pra você, ó, o NH3, tá? Pela substituição de um ou mais átomos de hidrogênio. Então, olha lá, a amônia tem 3 hidrogênios, né? Eu posso substituir 1, 2 ou 3 por grupos alquila. Aí você fala, Amanda, pelo amor de Deus, o que é esse troço? O que é alquila? Alquila é o que a gente tem visto até o momento, né? São grupamentos formados por hidrocarbonetos, que é o esqueletinho dos compostos que a gente estuda aqui na química orgânica, tá? Então, antes da gente seguir aí para o nosso exemplo, eu vou te chamar no quadro para te mostrar o que, que são essas substituições, como é que essas substituições acontecem, tá bom? Então, você já sabe que eu já te falei aqui, deixa eu me achar, achar minhas canetas aqui, foi. Você já sabe que eu falei para vocês que a gente está nas aminas e elas são funções que são formadas, né, que a gente diz derivadas da amônia, né? Olha lá, a amônia é um NH3. E aí, na nossa definição, tá ali que é pela substituição de um ou mais átomos de hidrogênio por grupos alquila. Então, a amina, né, ela pode se apresentar como um RNH2. O que, que é isso, Amanda? Ó, saiu um grupo, um hidrogênio, e entrou um grupo alquila, que é um grupo formado por carbono e hidrogênio, tá? Então, essa amina que tem essa carinha, esse NH2, e que apenas um hidrogênio foi substituído por esse radical alquila, a gente chama de amina primária. Ela perdeu um hidrogênio, ela é uma amina primária. Tá bom? Agora, essa amônia que está derivando aí, que está formando a minha amina, pode perder 2 hidrogênios. E aí, olha como é que a carinha dela vai estar aparecendo agora. Como um NH. Caramba, Amanda, mas a amina não é o NH2? É se você substituir um hidrogênio por um grupo alquila. Mas se você substituir 2 dos seus 3 hidrogênios lá da amônia, aí você já tem uma outra carinha para sua amina, que vem na forma de um NH. Então, agora que você perdeu 2 hidrogênios, você tem uma amina que a gente chama de secundária. Tudo bem? Bom, mas não acabou. A gente pode perder 1, pode perder 2, mas também pode perder todos os 3 hidrogênios da amônia. E aí a gente vai ter uma amina com a seguinte carinha, ó. NRR, né? Vou só diferenciar esses grupos, tá? Vou botar R'
R linha, linha. Esses grupos, eles podem ser iguais, não tem problema nenhum, né? Pode ser tudo o mesmo grupo, vamos supor, um carbono, tá? Ou dois carbonos, podem ser iguais, mas eles também podem ser diferentes entre si. Então, eu botei R linha e R linha, linha para te mostrar que existe essa possibilidade, mas eles também podem ser iguais. Então, essas aminas que perderam todos, né, que a amônia perdeu todos os hidrogênios, são chamadas de aminas terciárias. E aí a maneira de identificá-las é observar o nitrogênio sozinho, isolado, ali no seu composto orgânico, tá? Então, olha que interessante, a amina ela pode se apresentar com diversas facetas, né? Ela é multifacetada. Então, não fica focando somente no NH2. Ah, NH2 é amina. Não, porque ela pode aparecer como um NH, ela pode aparecer como um N sozinho, tá bom? Então, agora vamos voltar lá para os nossos exemplos. Olha lá comigo. Nós temos aí, como exemplo, a trimetilamina, né? Que é a amina que dá o famoso cheiro de peixe, né? Aquele cheiro que quando gruda na sua mão, não sai mais, né, Pedro? Ou que deixa a cozinha, assim, com cheiro de peixe. Sabe aquela coisa que você entra e fala, alguém frisou um peixe aqui? Exatamente. Então, é por conta dessa amina, tá? É o cheirinho de peixe. E aí, você pergunta assim, pra que eu vou aprender química? Se você sabe que as aminas são básicas, né? Que são coisas que a gente vai aprofundar lá na frente, o que você pode fazer? Você pode usar um ácido para neutralizar esse cheiro. Então, você pega vinagre, né? Você pega limão, que são substâncias que têm ácidos na sua composição. Agora, você só não vai passar limão na mão para tirar o cheiro de peixe e pro sol sem lavar as mãos, porque senão você vai se queimar. Lembra disso, tá bom? Mas aí, isso aí tá aí pra você, um dos motivos que você pode aplicar na cozinha, né? Usando a química, tá? Então, seguindo aí, temos nomenclatura. Nomenclatura é bem simples, né? Na verdade, a gente tem dois tipos de formas para conseguir nomear a nossa amina. No geral, a gente pode fazer que nem a gente tem feito sempre, né? A gente nomeia a cadeia e coloca o sufixo no final, amina. Ou a gente pode utilizar, né, os radicais. E aí eu vou dar exemplos utilizando a própria trimetilamina aqui para vocês, tá? Bom, um detalhe importante é, dependendo da amina, principalmente quando é uma amina primária, o grupo amino, que é o NH2, né, característico, ou o NH, o N sozinho, ele pode variar, né, a posição dele pode variar. Então, você vai ter que indicar a posição desse grupamento, semelhante ao que a gente faz com outras funções, né, que a posição também pode variar. Ou seja, não é uma função de extremidade. Quando é uma função com a posição fixa na pontinha, aí a gente não precisa indicar, tá bom? Então, seguindo aí, nós vamos, ó, treinar, tá? E aqui eu botei pra você, ó, o nome dos radicais mais amina é outra possibilidade que a gente já havia comentado. Então, vou colocar essas duas estruturas pra gente conseguir treinar, tá? Então, olha só, foca aí que eu vou colocar aqui pra gente a estrutura e você já copia no seu caderno, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 carboninhos e mais um NH2 na pontinha, né? E vamos ter também ramificações. Então, uma ramificação pertinho da função, outra ramificação na outra pontinha. A diferença é que eu comecei a desenhar de baixo para cima, tá? Olha aqui para você ver, ó. Lá no quadro tá desenhado tipo assim, né? Descer. Eu subi, tá? Então, olha só, vamos marcar a nossa função amina, né? Olha lá ela. Amina primária, né? Se tem os dois hidrogênios, é porque só perdeu um. Tá aqui no carbono 1, né, que é o que eu vou começar a contar os carbonos da minha cadeia, lembrando que eu não posso começar a contagem distante da função, tem que ser o mais perto possível dela. E nesse caso, que eu disse exatamente onde a minha função tá, mas ela teria outras posições possíveis, né, ela poderia estar aqui, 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 né, em uma série de posições. Então, 2, 3, 4, 5... 6 carbonos, tá? Vou só checar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perfeito. E nós temos aqui as ramificações que mais aparecem pra gente, né? São ramificações que tem um carbono só, tá vendo? Então, a gente chama ela, nossa velha conhecida, que tá aparecendo desde o início de
metil. Mas são duas ramificações de metil, né? Então a gente tem que ficar ligado nisso na hora de nomear. Bom, já numeramos a cadeia principal, já identificamos a ramificação, já identificamos de que função se trata. Agora a gente tem que nomear essa cadeia. Então eu começo pelas ramificações. Eu tenho uma na posição 1, outra na posição 2. Então eu tenho um 1,3 metil. Não, porque são dois. Então, precisa indicar isso no nome, né? Eu tenho um dimetil. Resolvido o problema das ramificações, agora eu passo para a cadeia principal. A minha cadeia principal tem 6 carbonos. O prefixo, se tudo der certo, é o do Brasil, né? Brasil vai ser hexa esse ano, hexa, porque vai ser 6 vezes campeão. E nós temos aqui também 6 carbonos. Então, é um hexa. Não tenho ligação dupla, não tenho ligação tripla. Então, a base desse meu composto orgânico é de um alcano. Então, ó, an. E aqui, nesse caso, eu boto o também, tá? Antigamente, a gente ia direto. Hexanamina. Agora, não. Agora, a gente faz uma pausa, respira e aí coloca a posição dessa amina, tá vendo? A posição dessa amina é 1. Então, 1 amina. Tá? Então, é realmente nomear a cadeia, né? Hexano, 1-amina. Para essas estruturas mais complexas, utilizar a questão dos radicais não é uma boa. Por quê? Porque ficaria muito complexo para nomear esse radical. Então, dessa forma como a gente já conhece para as outras funções, está ótimo. Tá? Então, vem cá comigo, na verdade, vai lá comigo olhar o nosso segundo exemplo, né? Eu já vi que eu tenho um anel benzênico aqui, então, quando o meu diretor bota pra mim, eu vou desenhando já o meu anel benzênico. Que é aquele anel de 6 carbonos que você tem as ligações pi alternadas, né? Então, em um tem, no outro não tem, em um tem, no outro não tem. Então, não importa como você desenha, porque lembrando, né, essas ligações pi, elas estão sempre se movimentando no nosso anel. Ficou bem esquisitinho o meu anel aromático. Então, não importa onde você começa a desenhar, não tem que estar rigorosamente igual ao que você viu, tá? Muito que bem. Bom, aqui nós temos algumas possibilidades, né? A mais simples delas, eu acho que a gente ainda não falou sobre isso, mas é bom porque vai aparecer bastante pra gente, é entender esse anel benzênico com o tolueno como uma coisa só, tá vendo? Com o metil, né? Eu já dei o nome. É o benzeno com o metil. Tem um nome específico que a gente usa bastante, que é tolueno. Então, esse metil aqui, ele é a minha referência. Referência para quê, Amanda? Eu vou te mostrar. Porque existem outras formas da gente nomear no anel aromático, tá? Então, eu vou já dividir meu quadro aqui, porque eu quero te mostrar que forma é essa, né? O nosso anel aromático, quando ele tem dois ligantes nele, né? A gente pode usar uma coisa chamada ortometa e para, tá? Que a gente ainda não viu. Que são posições no anel que estão sempre relacionadas a uma referência. Então, eu botei minha referência aqui em cima, mas ela pode ser como o nosso caso aqui embaixo, não tem problema nenhum. Imediatamente depois da nossa posição, a gente tem a posição orto, né? Da nossa referência, era isso que eu queria falar. Orto, tá vendo? Depois da orto, imediatamente depois dela, nós temos a posição meta. Olha lá, posição meta. E nós temos também a posição para, que aí ela é única, tá vendo? Então, a posição para. Como eu tô usando o tolueno aqui, que eu não terminei nem de escrever, né? O tolueno, é o quê? É a mesma coisa que o metil ligado no benzeno. Né? Então, é uma forma mais simples de eu falar esse nome, tá? Então, metilbenzeno. Então, uma possibilidade, ó, é olhar para a minha referência e pensar, ó, a posição que vem depois, orto, e depois da orto, meta. Então, esse grupo amino, quando eu não estou falando da função, eu chamo de grupo amino. Ele está na posição meta em relação à minha referência, que é o tolueno, tá? Então, eu posso pensar desta forma, né? Ou eu posso pensar na amina como referência. E aí, ó, de qualquer forma, ortometa, a posição é a mesma, tá? Então, vamos colocar a amina como referência, né? Vamos colocar a amina
na posição meta, porque aí o nome fica mais certinho. Então, ó, M, amino, porque a amina tá na posição meta. M, amino, tolueno. Tá vendo como ficou o nome? Então, eu botei esse aí pra gente já introduzir essas posições que vão ser super importantes pra gente lá na frente. Agora, eu tenho outra possibilidade? Tenho outra possibilidade. Eu posso numerar normalmente, né? Eu posso, e aí eu vou colocar aqui pra gente, ó. Embaixo, né? Pra eu conseguir numerar as minhas cadeias, tá? Então, olha lá. Eu vou ter amina, aqui o NH2, e vou ter o metil nessa posição. Então, a preferência da amina, carbono 1. E eu venho pra cá, porque depois, né, eu poderia ir pra lá, mas aí a ramificação ia ficar num carbono de maior número. Eu não quero isso, lembra? Muito que bem. Ah, Amanda, mas por que que depois da função você não seguiu a dupla como referência, né, na contagem? Porque lembra que ela tá sempre se movimentando? Então ela não pode ser minha referência, né? Ela não para quieta. Então a gente passa realmente pra ramificação. Então eu tenho aqui, ó, 3 metil. Deixa eu botar aí embaixo, deixa eu ver se dá espaço, que fica igualzinho. Dá. 3 metil, né? Olha lá o meu metil na posição 3. Benzeno, né? A minha cadeia principal é o benzeno. E amina no final. Eu, particularmente, acho esse primeiro nome mais fácil. E bom também para a gente começar a aprofundar essas questões das posições que vão aparecer para a gente, né? Então, eu vou colocar aqui para você no cantinho, ó. Posições. É do anel benzênico, tá? E esse anel benzênico não é qualquer anel que eu tô falando. É um anel benzênico monossubstituído, que já tem alguém ali do anel, né? Não é o benzeno puramente. Substituído. Tá? Às vezes a gente vai tem que falar devagarzinho pra ver onde a gente parou. Tá? Então, isso aqui vai ser importante pra gente. Pode ser que apareça pra você fazendo exercício. Então, é importante a gente falar sobre isso, né? Então, deixa eu só já fazer minha separação aqui no meu quadro. E aí, treinamos, tá? Mas eu quero botar um extra aqui, né? Eu quero colocar uma segunda amina pra você observar comigo como nomear por radicais. E aí, é no caso em que eu tenho, né, aminas normalmente secundárias ou terciárias. Que fica mais fácil, sabe? Fica muito mais simples. É, então, eu vou colocar aqui uma amina pra gente, ó. Uma amina secundária, ó. Um NH, tá vendo? É a carinha da amina secundária. Uma cadeiazinha pra cá e uma cadeiazinha pra cá. Então, olha só, como é que eu posso olhar pra essa amina, né? Aqui eu tenho um radical metila, tá? Quando não é ramificação, a gente chama de radical. Então, aqui eu tenho metila. O radical, tá? Não vai entrar no nome assim. E desse lado eu tenho um etila. Então, repara que é como se eu realmente estivesse nomeando ramificações, né? Então, vai entrar no nosso nome dessa forma, em ordem alfabética. Então, eu posso chamar essa amina aqui de etil, que é o primeiro, né? Metil amina. Tudo bem? Então, repara, para as aminas secundárias é mais fácil dessa forma. Ah, significa que eu não tenho outra possibilidade de nomear, que nem a gente está fazendo? Não, nós temos. Mas aí eu tenho que ver qual é a maior cadeia, no caso essa aqui. E a outra cadeia eu trato como se fosse uma ramificação. Então, fica um nome bem mais complexo, quer ver? Fica, ó, um N-metil. Como assim N-metil, Amanda? Porque essa ramificação metil tá ligada no nitrogênio e não num carbono que tem um número, sabe? Tipo, aqui, né? Que tá no carbono 3. Não, ela tá ligada no nitrogênio. Então, N-metil, etano, porque etano, Amanda, dois carbonos, né? Somente ligações simples, amina. Olha como é que dessa segunda forma fica muito mais complexo, né? É mais fácil a gente olhar pelas ramificações. Deixa eu botar no meiozinho para ficar bonitinho. É mais fácil a gente olhar pelas ramificações, né? Dependendo se não for uma coisa muito complexa, fica bem mais fácil de fazer. Agora, pegando o mesmo exemplo lá, ó, a trimetilamina, né? Que é uma amina terciária. Olha só, por que trimetilamina? Porque são três
radicais metila. Então, quando eles se repetem, basta a gente usar aquele prefixo indicativo de quantidade, né? Fica um tri, porque são três ramificações iguais, metil, e amina no final, tá? Então, quando ela é secundária ou terciária, fica muito mais fácil a gente ir por esse caminho. Agora, quando é mais complexa, né, tem uma ramificação no meio da cadeia, ou às vezes duas, como foi o caso aqui, é mais fácil a gente nomear da maneira com que a gente está acostumado, né? Que a gente nomeia álcool, que a gente nomeia enol, ácido carboxílico, por aí vai. Tudo bem? Então, essas são as aminas, né? Que são as funções que vão ter o nitrogênio na fórmula. Agora, eu tenho também outra função, e sabe qual é o problema? Olha aqui comigo. O problema é que esta outra função muda uma letra, é uma amida. E aí, isso é o suficiente para que a gente comece a confundir uma com a outra, tá? Então, a atenção que eu tenho que ter aqui é que nas aminas, além desse nitrogênio que a gente tem também nas aminas, eu vou ter também uma dupla O no mesmo carbono. Lembra-se, é uma única função. Tudo que é característico dela tem que estar no mesmo carbono. Então, olha aqui como é que eu coloquei para vocês, né? São compostos identificados pela presença do grupamento R, que aí é um grupo alquila. Olha como é que eu já posso falar com você assim, né? É um grupo alquila, carbono, hidrogênio, né? Na quantidade que for. CO. O que é esse CO? Esse O está ligado na forma de uma dupla com carbono, né? Como se fosse uma carbonila. E um NH2, que eu coloquei aqui de uma maneira geral e complementei, ó. Sendo que esses hidrogênios aqui também podem ser substituídos por grupos alquilas, né? Que nem a gente viu nas aminas, né? Que a gente tem a substituição dos hidrogênios por grupos alquila. Então, o cuidado que a gente tem que ter é esse, né? Um exemplo é a ureia. A própria ureia, a estrutura da ureia, a gente tem a função amida, tá bom? Lembra que a ureia é um dos constituintes do nosso xixi, né? Beleza, então nomenclatura muito similar à amina. Esse é o problema, que não tem uma coisa assim gritante diferente entre elas e a gente acaba te confundindo. Mas como a gente vai treinar bastante ao longo do ano, você vai ver que você vai começar a se acostumar, tá? Nome da cadeia mais amida, muito similar ao que a gente observou nas aminas. Detalhe, essa dupla O-N é função de ponta, de extremidade, então não preciso indicar a posição dela. Mas o que pode eventualmente acontecer é aparecer, como nesse caso aqui, ó, uma ramificação, tá bom? Então vamos treinar, né? Congela aí na tela comigo, já bota no seu caderno, lembra que você tem que treinar também, não adianta só olhar. Então, vou colocar aqui embaixo, para aproveitar bastante o espacinho desse quadro, vou colocar o nosso primeiro composto. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4. Então, olha lá, ó. Deixa eu botar de pretinho. 1, 2, 3 e 4, dupla O, N. E eu vou ter um H que está para baixo, ó, mas eu vou botar juntinho, tá? E um metil. Reparou? Muito que bem, né? Então, vamos numerar esta cadeia carbônica mais perto da função, né? No caso, na função. E aí, eu vou continuar, ó, 2, 3 e 4. Amanda, mas e esse carbono aqui, né? Essa ramificação metil? É isso aí que você está pensando. Eu trato como uma ramificação, semelhante ao que a gente fez aqui. Então, a gente usa esse artifício do N, sabe? Então, ó, ramificação metil. Muito que bem. Como é que fica o nome, então, dessa bagaça? Começamos com as ramificações, né? A ramificação não está conectada em nenhum carbono que tem número. Então, eu vou dizer, ela está conectada no N. Amanda, mas ela não está conectada no hidrogênio? Não, lembra que eu suprimi esse hidrogênio, né? Ele estava para baixo, o hidrogênio faz só uma ligação. Você vai aprofundar isso com o Luiz Cláudio também. E aí, olha só, o meu metil está no N. Então, vou começar assim, ó, N-metil. E aí eu já passo para a minha cadeia principal, que tem quatro carbonos. Prefixo para quatro carbonos, but. Então, olha lá, but. Só tem ligações simples entre carbonos, né? A única dupla que tem entre carbono e oxigênio. E aí eu termino com amida. Poxa, Amanda, mas eu já vi butanamida direto, né?
Eu, na época que eu estava na escola, que já estava começando a me preocupar, que está fazendo já há muito tempo, né, Pedro? É até triste falar, na época que eu estava na escola, mas é, a gente conseguia botar direto, né? A nossa nomenclatura, da maneira como a gente estuda, ela está muito ultrapassada, né? Uma nomenclatura de 2007, a gente está em 2022, né? Mas isso atualizou. Antigamente a gente botava direto, butanamida. Não, agora é butanoamida, tá? Tem esse ozinho no final. Tudo bem? Então é bem similar ao que a gente vem vendo nas outras cadeias, né? Com outras funções, tá? Então vai lá comigo no próximo, olha lá comigo, vamos treinar mais um pouquinho. Nós temos aí um, dois, três carbonos, uma dupla O. Eu sempre começo a desenhar ao contrário, mas tudo bem. Temos uma dupla O, temos um nitrogênio, na verdade agora eu vou ter duas ramificações. Uma ramificação metil e uma ramificação etil, tá? Então, olha lá comigo, ó. De novo, agora, eu tenho ramificações no nitrogênio. Então, eu vou usar o mesmo artifício aqui. Mas antes, vamos identificar, né? Quem são elas, ó. Uma ramificação de um carbono só, metil. Uma ramificação de dois carbonos, etil. Então, eu não conto, né? Tem gente que gosta tanto de contar carbono, que vai 1, 2, 3, 4, não, tá separado, o nitrogênio tá ali no meio delas, a gente já não consegue mais enxergar como uma coisa única, tá? Então a gente olha como se fosse uma ramificação. E aí a gente numera, né, começando sempre da função, a função amida é uma função de ponta, né? Então a gente começa sempre a contar no carbono dela. E eu tenho três carbonos e duas ramificações, uma metil e outra etil. Aí a gente segue aquele mesmo padrão, elas entram em ordem alfabética, né? E vou usar o artifício do N, por quê? Porque estas ramificações estão ambas no N, no nitrogênio. Então, olha lá, N etil, começo com etil, né? Ordem alfabética. N de novo, porque o meu metil também está conectado nesse nitrogênio. N-metil. E aí, o nome da cadeia principal. Então, nossa cadeia principal não tem mais quatro carbonos, tem três. O prefixo é prop, então vai ficar propano, só tem ligações simples, né, entre carbonos, amida. Reparou? De novo, eu coloquei o O e aí o amida no final, tá? Deixa eu já separar o nosso terceiro quadrinho aqui, que se a gente precisar de um quarto espaço, a gente tem. Muito que bem. Então, nomeamos, conhecemos as duas principais funções, realmente as principais, gente. Tipo assim, é muito difícil aparecer outras funções nitrogenadas. Então, o foco que eu tô dando pra vocês é nessas duas funções, tá? Mas se eventualmente algum outro exercício aparecer uma outra função nitrogenada, eu apresento pra vocês, prometo, tá bom? Então vamos lá, vamos exercitar, que eu quero mostrar para vocês o quanto os vestibulares amam a função amida e a função amina, tá? Então olha lá, nosso primeiro exercício. Tandara Caixeta, jogadora da seleção brasileira de vôlei, testou positivo para a substância ostarina, proibida em exame antidoping. Com o resultado, a atleta foi suspensa. A Autoridade Brasileira de Controle de Dopagem confirmou a presença da substância que faz parte da classe SARM, em português, moduladores seletivos do receptor de androgênio. A ostarina é uma substância que imita a testosterona, só que supostamente com menos efeitos adversos, né? Menos efeitos colaterais. Com isso, o atleta que faz uso dessa substância tem ganho de massa muscular e melhor desempenho na competição. Em relação a outro esportista que não utiliza, cria-se uma superioridade artificial. Em janeiro de 2021, a Anvisa publicou uma resolução proibindo todos os SARMs no Brasil. A decisão foi tomada porque não existe estudo de segurança com essa substância. Então, tudo que é substância que os seres humanos vão ingerir tem que passar por rigorosas testagens, né? Então, por mais que você descubra um medicamento X, ele não vai imediatamente para o mercado, né? A gente precisa passar por testes científicos, conhecer os efeitos adversos, né? Porque isso precisa ser passado para o consumidor. Então, muito que bem, está aí a estrutura da ostarina e eu estou atrás das afirmativas corretas. Então, a primeira alternativa já fala de funções orgânicas todas estudadas pela gente, né? Então, fala para mim na letra A que eu tenho éter, que eu tenho amina, que eu tenho cetona e que eu tenho álcool. Então, vamos analisar. Olha lá, ó, éter,
aqui, ó, heteroátomo, olha lá, o oxigênio entre dois carbonos. Aqui, esse OHzinho, ele tá ligado a um carbono saturado. É um carbono que só faz ligações simples. Então, é um álcool, né? Uma hidroxila alcoólica de um álcool. Não é um enol e não é um fenol, tá? Então, temos éter, temos álcool. Aqui, olha lá, eu tenho amina no mesmo carbono que a gente tem o nitrogênio, a gente tem também uma dupla O. Então, aqui, essa funçãozinha, ó, N com a dupla O, não é amina, é amida. Seria amina se, somente se, não tivesse essa dupla O. Mas como a gente tem, na real, é uma função amida, tá bom? Então, a gente já discorda dessa afirmativa, né? Mas a gente encontrou o éter, encontramos o álcool e cetona nós não temos também, né? Ele queria te ludibriar, olha só. Do que você pensasse que é uma amina e uma cetona, porque a dupla O está no meio da cadeia. Só que essa dupla O não está sozinha, né? Ela está no mesmo carbono que o nitrogênio. Então, aí a gente já passa a ter uma outra função, uma função amida, tá bom? Muito que bem, continuando aí, letra B, não apresenta carbono assimétrico ou quiral. Bom, vamos relembrar o que é um carbono assimétrico, né? Vocês, inclusive, sabem que eu não gosto de chamar de carbono quiral. Por quê? Porque quiral é a molécula, né? Então, a gente chama de carbono assimétrico. Você tem licença poética para pensar em quiral? Caso você não vá fazer uma específica de química. Porque eu não quero você falando por aí carbono quiral, tá? Se você não vai fazer, aí você pode guardar, se você preferir esse nome. Mas lembrando, é aquele carbono em que você tem, né, três ligantes que são diferentes entre si. Obrigatoriamente, Amanda? Obrigatoriamente diferentes entre si. Tá? Se já tem um igual, já é o suficiente para ele não ser assimétrico. Então, este carbono, ele não pode fazer ligação dupla nem tripla, né? Afinal, ele tem que fazer quatro ligações simples com ligantes diferentes, né? Então, vamos lá, vamos checar para ver se realmente não tem carbono assimétrico. Olha, tudo que é tripla, tudo que é dupla, a gente já não olha, não vamos desconfiar, porque carbono assimétrico obrigatoriamente faz quatro ligações simples, né? Então, essa galera desse canto aqui eu já ignoro solenemente. Essa galera aqui já não dá pra ser, né? Apesar de você ter aqui, ó, um carbono fazendo quatro ligações simples, você tem três ligantes iguais, que é o flúor. Aí já não deixa mais o seu carbono ser assimétrico. Agora, olha essa galera aqui do meio, né? Você tem um carbono que tá ligado com este grupão aqui, tá ligado com esse outro grupão aqui, tá ligado com o OH e com CH3, com metil. E, Amanda, isso é o metil? É, às vezes, a gente tem essas representações tridimensionais, né? Em três dimensões. Quando tá pintadinho de preto assim, significa que está saindo para fora do plano. Então, é como se esse metil estivesse saindo na sua direção, né? Ainda que você esteja no celular ou vendo no computador a aula, é como se estivesse saindo da sua direção, sabe? Saindo da tela do seu computador na sua direção. Agora, quando ele tá achuradinho assim, tracejadinho, significa que está saindo para trás do seu computador, sabe? Então, é como se tivesse uma coisinha saindo por trás dele. Aí você tá atrás do plano. Então, é só isso. Ah, Amanda, então quer dizer que isso é só um metil, só um CH3? É só um CH3. E, bom, é um CH3, é um terceiro grupo diferente. E o quarto grupo diferente é o OH. Então, sim, você apresenta carbono assimétrico nessa molécula. A gente só não concorda com o quiralzinho aqui, né? Ele poderia falar, a molécula não é quiral. Aí, beleza, eu tô olhando pra molécula como um todo. Tudo bem? Seguimos? Então, ó, letra A e letra B a gente já não concordou, né? Vamos seguir. Apresenta dois carbonos com hibridização SP. Aí eu vou te pedir pra lembrar o quê? Da sua regra da mãozinha, né? O seu carbono SP é aquele carbono que está fazendo, ó, uma tripla e uma simples, tá? Então, olha lá, ficou um vãozinho só, é um carbono SP. Bom, eu tenho dois carbonos aqui que tá difícil de visualizar, mas olha aqui nessa tripla, ó, um carbono SP, outro carbono SP, tá? Os da ligação dupla são carbonos SP2, olha lá, dupla e duas simples. E os demais carbonos, né, o nosso carbono assimétrico e esse carbono aqui do flúor, são carbonos SP3. Então, olha lá, 1, 2, 3, 4 ligações simples, 3 vãozinhos entre os dedos,
Tá bom? Então, bom, parece que sim, né? Parece que já encontramos a alternativa correta. Letra D, a fórmula molecular, você pula. Olha, se tu me acha a alternativa correta e me faz fórmula molecular, eu vou aparecer nos seus sonhos para brigar com você. Porque a gente não faz, a gente só faz se em duas possibilidades. Ou se a gente não, se a gente não achou a alternativa correta, então, sei lá, fiquei em dúvida, né? Aí a gente faz para desempatar. Ou se eu não sei absolutamente nada, aí eu tento, né? Porque eu amplio a minha chance de acerto, no caso de quatro alternativas, de 20% para 25%. Parece pouco, mas a sua probabilidade de acertar aumenta, né? Bom, apresenta dois anéis fenólicos. O que que significa anéis fenólicos? É quando você tem o benzeno com a hidroxila dele, né? Esse fenólico te lembra fenol. E não é o caso aqui, porque a gente não tem fenol, né? O único OH que a gente tem aqui é característico do álcool, tá bom? Então, no caso aqui, a gente não tem anéis fenólicos. Então, de fato, nós ficamos com a alternativa correta, letra C, como a gente já esperava, apresenta dois carbonos de hibridização SP. Agora, conforme prometido, aqui apareceu uma outra função orgânica nitrogenada, mas você vê, ela nem foi mencionada na questão, que é essa função aqui em que você tem um C tripla N, tá? Então eu vou anotar ali para você. Ih, tô enfiando minha cara aqui na câmera à toa, que minhas canetas estão do lado. Eu vou anotar aqui para você saber que existe essa função, sabe? Mas eu não tenho visto em questão de vestibular recente. Por isso que eu nem tô enchendo a sua cabeça com ela, tá? Mas eu vou anotar aqui para você conseguir identificar. Então, como é que é essa função? A gente chama de nitrila. Olha aqui comigo. Você vai ter uma cadeia, né? Um R, lembra? O grupo alquila. Você vai ter um C, uma tripla e um N, tá? Às vezes, essa tripla é suprimida e aí ela aparece como um CN direto, tá? É bem comum isso acontecer. Então aparece assim, tá vendo? E existe a possibilidade, né, de na verdade o nitrogênio estar conectado na cadeia. E aí a gente teria a função que a gente chama de isonitrila. Essa a gente vê menos ainda. Não sei, é a última vez que eu vi uma questão que falasse da isonitrila. Então, ao contrário, tá vendo? Você tem o C aqui, fazendo uma ligação tripla com o carbono. Tá? Então é isonitrila. E às vezes, né, aparece como um RC, perdão, como um RNC, né? O contrário ali de cima. Então essa é a isonitrila, tá bom? Só para te mostrar que existe e que já apareceu em questão de vestibular, ainda que muito antiga, né? Não é um padrão que a gente observa hoje. Muito que bem, vamos continuar, né? Já fizemos uma questão, ainda tem tempo, né, meu diretor? De novo, eu estou super perdida. Não, tá, Então, 100%. simbora. Fizemos a 1, vamos para 2. Olha lá, mais um textinho pra gente, né? A recomendação de medicamentos em UTIs varia de acordo com o quadro de saúde dos pacientes internados. Os mais críticos podem necessitar de uma combinação de diferentes medicamentos, sendo importante ter um grande conhecimento sobre os efeitos dos fármacos e das interações medicamentosas. Então, é sempre importante quando você vai no médico, por exemplo, né? A gente está falando de uma situação mais drástica de UTI, mas quando você vai no médico, ele sempre te pergunta: ah, você tomou alguma medicação? É porque ele vai saber, né? Se de repente ele precisar de passar o medicamento, que pode ter uma interação com esse outro medicamento que você costuma tomar. Tá? Por isso que a gente sempre tem que informar essas coisas. Considere a seguir a fórmula estrutural do diltiazem, utilizado para tratamento de hipertensão, atuando nos canais de cálcio. Então, olha como é que é uma estrutura bem complexa, né? Essas estruturas de medicamento, elas costumam ser bem grandes, bem complexas, e por isso que elas aparecem, porque aí dá para a gente explorar bastante. Essa substância química apresenta em sua estrutura, letra A, um grupo funcional da amida. Vamos ver, né? Aqui eu tenho N. N sozinho, sem uma dupla O, é característico de função amina. Então, a amina a gente tem aqui. Como o N está aparecendo sozinho, é uma amina terciária, né? Todos os hidrogênios lá da amônia foram embora e foram substituídos por grupo alquila. Aqui embaixo eu tenho outro nitrogênio, só que agora, olha lá, no mesmo carbono que esse nitrogênio está ligado, eu tenho também uma dupla O.
Então, isso me mostra que é o quê? Uma amida, né? A amida, ela tem uma mais em relação à amina. Tem essa dupla O que tem que estar ligada no mesmo carbono do nitrogênio. Então, o que a gente observa aqui, ó. Nitrogênio tá ligado nesse carbono, tá ligado com a dupla O, tá bom? Então, sim, é verdade. Nós temos um grupamento amida aí que parece já ser a nossa resposta correta, né? Um grupamento carbonila? Não, não tenho. Por quê? Carbonila é dupla O. Só que carbonila é só quando a dupla O está sozinha. Então, no nosso caso aqui, a gente tem dupla O com nitrogênio. Já não é a carbonila sozinha. E neste outro caso, que é a função éster, que a gente também já estudou, né? Que você tem, ó, dupla O e O, uma cadeia para cá, uma cadeia para cá, né? Neste caso, a dupla O também não está sozinha, ela está com esse oxigênio e sendo característica de uma função éster. Então, não é a carbonila, né? Então, a gente já sabe que a letra B não está correta. Três núcleos do benzeno, ou seja, três anéis benzênicos? Não, na verdade, nós temos só dois, né? Um, dois. Ele queria que você pensasse que esse é o terceiro, mas não é, porque o nosso anel benzênico, primeiro que ele não tem heteroátomo, né? Que esse daqui tem. Segundo que ele é um anel de seis carbonos com ligações epi alternadas, tá? Você pode falar ligações duplas alternadas, mas não é a dupla que se movimenta, a ligação pi sozinha, né? Só que se isso te ajudar a memorizar, não tem problema, contanto que você não me escreva numa prova específica, tá? Então são as ligações pi que são alternadas. E aí, então, eu só tenho dois anéis com essa característica, né? Esse terceiro aqui que ele tentou te fazer aceitar não é um anel benzênico. Então, a letra C a gente discorda, ficamos com a A ainda, né? Apenas ligações pi, ou seja, eu tenho apenas ligações duplas ou triplas nesse composto? Não, né? A gente tem ligações simples, né? Só a presença do hidrogênio já mostra isso pra gente, porque não tem como o hidrogênio fazer ligação dupla. Afinal, ele faz apenas uma ligação, né? Então, tudo que conta é tracinho que a gente vê sozinho é uma ligação simples que a gente pode classificar como sigma. Ainda assim, né, uma ligação dupla, por exemplo, tem sigma e pi, né? Vou relembrar aqui para você que já fazem 84 anos, né? Então, ó, simples, dupla e tripla, né? Todas essas ligações têm em comum a ligação sigma. Então, eu não posso nem falar que eu só tenho ligação pi, porque não tem como, né? Todas elas têm uma ligação sigma, ó, que é o O com o tracinho, né? E o restante a gente completa com pi. Então, ainda que você tenha ligação pi, significa que você tem sigma também, né? Então, a gente não pode dizer que isso está correto, tá? Então, sigamos. Olha aqui comigo. Já discordamos de mais uma, né? E, para fechar, a letra E, átomos de carbono hibridizados em SP. Nós já vimos que SP é quando você tem ligação tripla. Não tem nenhuma ligação tripla aí, né? Eu tenho ligação dupla e aí, consequentemente, vou ter o carbono SP2. Mas eu não tenho ligação tripla. Então, não tenho carbonos hibridizados em SP, tá? Então, ficamos, de fato, com a alternativa correta, a letra A, o grupo funcional da amida. E aí, isso tá ficando importante pra você, como é, além da nomenclatura, é importante a gente fotografar na nossa mente a característica, né, desses grupos funcionais. Tá bom? Então, olha, com muito orgulho eu posso falar que terminamos a química orgânica, na parte de nomenclatura e funções, porque a gente ainda tem um monte de coisa para olhar aí para frente. Nosso próximo tópico vai ser isomeria e eu espero que você esteja aqui para me acompanhar. Tá bom? E não, vamos lá, bate o printzinho e aí eu me despeço de vocês, tá? Até a próxima aula, né? Que tu não acha que tu se livrou de mim, não, tá bom? Um beijo grande, tchau, tchau. Thank you.